Ó. Quem é? Puta, tô indo pra aí. Tô indo. Ele tá indo pra cima de você? Tá correndo? E aí, dá tempo de eu chegar aí? Ele tá de quê? Ele tá de Python? Porra! Eu tô a 4 pulos aí. 2 pulos, quer dizer. Boa, porra, eu tô indo aí. Foda-se. Beleza. Filma aí que eu tô chegando. Saltando. Trejando. A minha nave não pode até não fazer muita coisa nele, mas distrai ele, entendeu? Tira o foco dele. Coloca o zaralho na cabeça dele. Tudo pra ele. Caiu teu escudo todo? Dá um chute de céu. Ele tem mais massa que você, mano. Sai fora, que a massa da Python é quase igual a da Anaconda. Não dá pra entender isso. Essa Python é muito roubada, essa filha da puta. Não bate com ele, mano. Desvia de todo jeito. Tá querendo te atropelar, né? Ih, caralho! Ih, caralho! Caralho! Sai daí, velho! Dá bush! Ele não te pega, não. Dá bush que ele não te pega. Caralho! Dá bush que ele não te pega. Dá chefe bush. Vaza, você tá sendo surrado. Tô chegando. Tá bom ser churrado junto. Quando você der boost, desliga o Fight Assist. Isso, desliga o Fight Assist que ela pega 390, velho. No boost. Aí ele não te pega, nem a pau. A Python não pega, velho. Caralho, um pulo. Pode eu chegar de táxi aí e me assassinar. É, lógico.